Quando seu mano volta com cheiro de outro cachorro. Você pretende ter filhos? Eu. Júlia, por que você tá olhando pra mim e rindo, maldita? Selfie com a galera do curso de perseguição a motoqueiros turma 2020. Quando seu cachorro tem a vida amorosa melhor que a sua. Pode ir tomar banho, Márcia. Eu cuido dos peixinhos pra você. Quero ver cortarem minha água agora. Quando alguém esquece que sou um neném e me trata mal. Não temos Wi-Fi. Brinque com o cachorro. Valeu a pena roubar o cartão de crédito da Márcia.